Quando me convidaram para fazer um breve elogio à língua portuguesa, logo me lembrei de Carlos de Oliveira, um escritor que me acompanha desde a minha juventude. Perguntam-me ainda por que falo tanto da infância. Por que havia de ser? A secura, a aridez desta linguagem fabricua e fabrica-se em parte de materiais vindos de longe: saibro, cal, árvores, musgo e gente, numa grande solidão de areia. A paisagem da infância, que não é nenhum paraíso perdido, mas a pobreza, a nudez, a carência de quase tudo. Desses elementos se sustenta bastante toda a escrita de que sou capaz, umas vezes explícitos, muitas outras apenas sugeridos pela brevidade dos textos. Fiquemos com Carlos de Oliveira neste ano do seu centenário.